today, there's hope for this world. And then move, close your eyes, and you will see. New around, you really need. Este programa especial é dedicado ao maior mestre da educação brasileira e um dos mais respeitados educadores do mundo, Paulo. O que significou para mim poder partilhar a um homem que repartia o seu coração de todos os lados. Eu disse hoje de manhã, quando me perguntaram, assim que eu fui informado que o corpo dele tinha morrido, que ele morreu da única coisa que ele podia morrer, que era o coração. O último encontro meu com ele foi no lançamento desse último livro dele, Pedagogia da Autonomia, em que ele dizia para mim, olha, eu estou cumprindo a promessa que eu fiz para você quando eu pedi para sair do governo. Que ele ficou 2 anos e meses e disse que ia para casa não descansar, mas iria escrever sobre a experiência de governo. E nesse último lançamento do livro dele, ele me dizia, esse já é o 7º livro que eu escrevo depois que eu saí do governo. Portanto, eu estou cumprindo a minha promessa e o compromisso que eu assumi com você. Então, é uma pessoa muito carinhosa, muito afetiva, né? Muito gente.